Realização desse conteúdo é graças aos nossos parceiros. Dividir mal utilizando o código DG20 no site, você tem desconto de 20% na compra de qualquer software, incluindo o Windows 10 Professional Original, por um preço inacreditável. Além de ativação rápida, você tem várias formas de pagamento, inclusive Bitcoin. Com o nosso parceiro também, Kaspersky, solução completa em antivírus disponível para Windows, Mac e Android, você tem produção absoluta e também tem. Um mês totalmente gratuito de no ping. Lag zero no seu ping. Antes de mais nada, fortalece o canal. Deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha. Compartilha porque esse vídeo é ultra interessante. Aliás, compartilha para ajudar a gente a continuar fazendo esse tipo de conteúdo. Se inscreve também porque esse é o canal que conseguiu colocar um Real Engine 5 numa GTX 1660 Ti em 4K. Também colocamos Real Engine 5 rodando Ray Tracing por Software na Vega 64. Legal e bacana, a gente sempre traz novidades incríveis para o player, afinal de contas não tá saindo jogos Next Gen, mas a gente traz aí a expectativa disso e hoje é o que você viu e é o que você vai ver também sim, nós implementamos DLSS na Unreal Engine 5 vamos rodar aquele tech demo ultra lindo e maravilhoso junto com Lumen e Manit, as tecnologias mais avançadas da Unreal Engine 5 e o ganho é a Absurdo. E se você quiser realmente dar uma moral pro nosso trabalho, tá aí, ó. Os nossos níveis de membros. Sinta-se à vontade aí. Além de ter esses benefícios, você, claro, tá ajudando muito a produzir esse conteúdo que é o único no Brasil. Sem sombra de dúvidas. E sem sombra de dúvidas é o quanto o DLSS com o Nenit é maravilhoso na Unreal Engine 5. Vamos começar com essa imagem aí. Seu é um contador de FPS, você tá vendo no modo off primeiro e logo em seguida você vai ver todos os modos que nós implementamos aí em funcionamento a perda visual ao olho humano é quase imperceptível lá no modo ultra performance a gente já verifica que já dá para sentir uma diferença mas os outros modos realmente tem que ficar caçando para você procurar as diferenças Esse já é o primeiro esboço de qualidade que a gente pode te mostrar. Volta para mim porque cara, eu tava muito louco para fazer esse teste. Eu queria ver de verdade DLSS com Lente. Vamos lá. DLSS de Pilanners Super Sampling blá, blá blá é a tecnologia da Nvidia que usa os computadores nucleares para processar bilhões de imagens no inteligência artificial feita pelos ETs e você já sabe de toda essa história. Legal. Mas toda a tecnologia que visa melhorar a resolução, aumentar, seja qualquer técnica que for, um chip learner super simple como da NVIDIA, um Fidelity Effects, tudo isso precisa de uma qualidade da origem. Certo? Então, os jogos variam a qualidade até mesmo do LSS. É, quanto melhor a qualidade de texturas, de modelos 3D, a qualidade visual do jogo, melhor a ferramenta consegue trabalhar. E quando a gente tá falando de Nenit, cara, a gente tá falando de milhões e milhões de triângulos. Esse que Demo tem texturas de 8. K. Volta para agora para ver a performance da criança aí, Nenity. Tem Lumen aí também, mas Nenity DLSS é um casamento lindo. Dá uma olhada aí na performance, é muito ruim com desligado, e a gente vai aumentando. No último aí, no ultra performance, a gente conseguiu um ganho de mais de 100%. Perda visual aí, bem mínima. Isso nesse close. É claro, é óbvio, é lógico. Falando em perda visual, antes da gente continuar, vamos dar uma olhadinha o que nós descobrimos com o AIDA. Vamos utilizar o nosso processo que é a galera aqui já deve conhecer que é o processo de cores únicas. Esse processo visa fazer aí a seguinte coisa: selecionar as cores únicas da imagem que não se repetem, que significam basicamente o tanto de esforço de shaders que foi construído. Quando você muda a resolução através de uma tecnologia como o DLSS, tudo isso modifica um pouco e o quanto de perda nós tivemos em relação a original. Lembrando que o original aí tá em TSR Temporal Super Resolution da própria Real Engine 5 tá na tela, você já tá vendo aí. O ganho é maravilhoso, principalmente no DLSS Qualidade. A gente já verifica aí que ele conseguiu uma contagem de cores únicas superior até o modelo original da Unreal Engine 5, com certeza melhora a melhor amostra de comparação visual. A perda mais significativa realmente é lá no modo Ultra Performance, que é um modo que ele capa mais, vamos dizer assim, para Conseguir mais FPS, mas mesmo assim, significantemente. Bom, mas é claro que esse tech demo não tem apenas a área clara, ele também tem uma área escura, onde lumen se modifica a cor, que é chamado aí o mapa Dark, que é a continuação desse tech demo vamos dar uma olhada agora no mapa Dark aí, essa imagem que você já está colando aí, você tá vendo os modos de DLSS desligado e até o último no Ultra Performance, você verifica também que acontece quase parecido lá do modo mais claro. A percepção é menor, aliás, eu diria que a percepção é menor ainda quando nós tiver, nós temos. Pouca luz reagindo e poucos reflexos. Legal, bacana. Vamos colocar o contador de cores aí e você pode ver que no modo escuro a coisa ficou um pouquinho mais diferente em relação ao modo claro do mesma cena de jogo. Legal, mas nem sempre é só ficar olhando os close, diferença aqui. Ah, tem um pixel a mais ali, um pixel a menos aqui. Vamos ver a performance geral desse gameplay aí. Dá uma olhadinha aí já na zona clara, na área montanhosa que tem milhões de modelos 3Ds e polígonos, é pedra para tudo quanto é lado. o ganho de performance é absoluto, digo mais, o ganho de performance é absoluto e Fácil. O trabalho para colocar a DLSS nesse modelo aí da Unreal Engine 5 não chegou nem próximo do esforço do vídeo passado que nós fizemos em relação a performar, otimizar essa tech demo para colocar na GTX 1660 Ti. Exatamente, cara, foi muito mais rápido, muito mais fácil. Você está vendo aí as imagens na tela, o ganho e eu posso dizer e desmistificar e acabar com o um tabu. 100% de sombra de dúvidas que não! Fidelity Facts não é mais fácil de implementar do que DLSS. DLSS na Unreal Engine. Sério mesmo! Eu não vou entrar nos detalhes porque esse vídeo não tem um propósito de tutorial para desenvolvedores, mas se você é desenvolvedor de games, dá uma olhadinha lá no blog da NVIDIA e, cara, de verdade, tu não só implementa a DLSS no seu jogo na Unreal Engine se tu não quer. E não é só a 5, não. É a 4.26, a 4.27, já está disponível. É uma coisa muito legal e bacana porque, sem mesmo a NVIDIA modificar a sua tecnologia, quer dizer que jogos, por exemplo, da Unreal Engine 5 e não se limitando a ela, porque nós temos a um exemplo da Snowdrop, da Ubisoft que está fazendo Avatar e esse game também tem o escopo de milhões de polígonos, né, triângulos na tela, trazendo muita muita coisa, isso tudo deve beneficiar não só da LSS como FidelityFX, como o NIS, ou qualquer tecnologia de upscaling, de super resolução de super sampling, de super amostra exatamente, quanto melhor é a nossa origem mesmo que numa resolução pequena melhor é a nossa saída. Para comprovar isso, eu conectei nesse projeto que eu tô modificando. Esse é um projeto da Unreal Engine 4, não tem nenhuma textura 8K, não tem Nenit aí. Esse projeto, simplesmente, eu converti ele pra Unreal Engine 5 e troquei todo o sistema de iluminação dele pra Lumen. Então, tudo que a gente tá vendo aí é um jogo antigo com Lumen, no máximo, mas não tem Nenit. Dá uma olhada aí quando a gente coloca no modo Ultra, de qualidade, como dá uma aberração visual às árvores. Elas começam a tremer. Isso já a gente já mostrou num vídeo de Red Dead Redemption 2 a tecnologia DLSS, assim como outras tecnologias que são vinculadas a AI, ou seja, probabilidade nunca certeza. às vezes tem dificuldade em trabalhar com sistemas de partícula dependendo de como eles são feitos. Essas folhas são sistemas de partículas que causam movimentação para dar uma ambientação. Dessa forma, no modo aí ultra ficou muito ruim, muito ruim mesmo, provando que sim, o conjunto Nanite e também DLSS deve trazer aí uma dupla de peso aí para performance e para beleza dos jogos. Mas lembrando que esses projetos não foram otimizados. Nós pegamos a Unreal Engine 5, nós colocamos o Tech Demo da Unreal Engine 5, assim como ele veio ao mundo, implementamos DLSS e ponto. Muitas coisas poderiam ser melhoradas aí. Mas nós não quisemos melhorar. Só do modo mais cru, você já vê o ganho visual e o ganho de performance que você vai ter. Por falar nisso, eu falei que tinha uma surpresa aí para membros no final do vídeo, né? Então tá, esse projeto aí que só tem lumen, que você tá vendo novamente aí na tela. Esse projeto vai ser disponibilizado para download. Se tu tiver uma RTX, poderá ativar os modos DLSS e testar com seus olhos o modelo da Unreal Engine 5 na tua casa. Legal, bacana. Se tu não tiver RTX, o DLSS não vai funcionar, é claro, é óbvio é lógico, mas você vai trabalhar em temporal Super Resolution da Unreal Engine 5 com Lumen. Esse demo não tem nem. Então vale a pena virar membro do canal, né? Tem acesso aí a curiosidades dos verdadeiros entusiastas e amantes de tecnologia, poder testar de forma fácil e a gente que dá o trampo aqui para só você analisar também. Já disse, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha. Qual é o canal brasileiro que trouxe? DLSS implementada dentro da Unreal Engine 5, mostrando o tech demo e tudo o que você vai ver no futuro. Enquanto eles não fazem o jogo Next Gen, o Detonando Week te mostra o que você vai ganhar na Next Gen. Sem sombra de dúvidas. Eu sou o e até a próxima.